Bom dia para todo mundo, que bom a gente se encontrar. Hoje nós vamos conversar um pouquinho sobre como o nosso corpo fala daquilo que a gente está sentindo. Muitas vezes a gente nem precisa falar, que no próprio rosto da gente aparece se a gente está triste, se a gente está alegre, se a gente está assustado, se a gente está com medo, né? Se a gente está bravo. No rosto da gente já aparece isso. E no corpo também, né? Quando a gente está bravo, né? A gente geralmente cruza o braço, né? Franze a testa. A gente tem as expressões no nosso corpo que conta daquilo que a gente sente. Então, presta atenção aí que a Pro vai pôr para vocês aqui slides para a gente conversar um pouquinho sobre isso, tá bom? Só. Vamos ler aqui uma parte aqui para a gente entender um pouco. O corpo é um meio de expressão, né? É um meio de contar para as pessoas o que é que a gente está sentindo. Então, nós podemos falar dos nossos sentimentos só através da nossa expressão facial. Quando nós estamos tristes, alegre, nós mostramos isso através do nosso gesto, do nosso rosto. Então, as pessoas já entendem o que a gente está sentindo sem precisar falar. Então, o nosso corpo, ele é um meio de comunicação. Pode falar para as pessoas, sem usar palavras, o que é que a gente está sentindo. Olha só aqui essas imagens que a Pro deixou aqui para vocês. O rosto, o jeito do olho, da boca, eles mostram o que é que nós sentindo naquela hora, né? Então a Pro colocou uns desenhos aqui para vocês virem, ó. A raiva, o nojo, o medo, a tristeza, a surpresa, a alegria. E aí, quando a gente desenha, a gente tem umas maneiras de a gente colocar, de desenhar, mostrar como é que tá o nosso personagem, o nosso desenho. O olho, né, se ele tá muito aberto, né, assim, a gente fala que ele tá assustado. A sobrancelha também. Ela é muito importante na hora do desenho, porque ela mostra também como é que está, o sentimento daquele desenho que você fez. Né? Então, olha só esses desenhos que a Pro colocou aqui, né? A boca está fechada, a boca está rindo, né? Então, a gente pode desenhar também, a gente pode retratar os sentimentos através do desenho. Nós também podemos. Ah, olha só. Sabe os emojis que foram criados, né, no WhatsApp, que tem para a gente conversar com as pessoas? Então, olha só o tanto de expressão que eles criaram para poder falar dos sentimentos. Então, quando você está falando, quando você digita lá no WhatsApp alguma coisa, se você não quiser escrever uma palavra, se você colocar, por exemplo, essa carinha aqui, rindo bastante, a pessoa já vai entender que você morreu de rir daquilo que foi falado. Ou se você está triste, está chorando, né? Ou se você fala que gosta de alguma coisa, tem um coração nos olhos. Então, nessa fase que a gente tem, nesse tempo que a gente tem, que é tudo muito tecnológico, né? Nós temos essas ferramentas aqui, que são os emojis, criados justamente para poder enviar a conversa, né? Porque senão, se você fosse falar um monte de coisa, então fica você digitando, às vezes você já põe uma carinha dessa daqui, a pessoa já vai entender, né? Então, foram criados esses desenhos para falar dos sentimentos através desses aplicativos que a gente tem, igual o WhatsApp. Nosso corpo também, como
também podemos nos expressar com gestos. Observe as imagens. Então, eu quero falar com posso de uma coisa e eu quero falar com vocês, o que eu falo? Eu faço assim, uma joia, muito bom, né? Às vezes eu não posso falar, então eu faço só assim, a pessoa já entende que eu gostei. Ou se eu faço assim, né? Ou se eu faço assim, que é para esperar. Ou se eu faço silêncio, assim, ó. Quando você, alguém faz assim, ó, tá falando para você fazer silêncio, né? Ou se você põe a mão na cabeça. Então o corpo da gente fala, né? Se eu cruzo os braços, né? Então, se eu ponho a mão na boca. Então, as mãos da gente, né? Os braços, a gente, o corpo como todo, a gente conversa com as pessoas só nos, através das nossas expressões, né? É igual brincar de mímica, né? Alguém já brincou de mímica? Quando a gente brinca de mímica, é assim, uma pessoa fica fazendo os gestos e a gente tenta adivinhar o que, que é que essa pessoa está fazendo, né? Então, os gestos, eles são importantes, porque falam muito daquilo que a gente está sentindo. No cinema mudo, antigamente, bem bastante tempo atrás, tinha o cinema, eles inventaram o cinema. Só que eles não colocavam a voz. Então, a gente falava, tinha o cinema, mas era chamado cinema mudo, que as pessoas não falavam no filme, era só através dos gestos. Dois exemplos que tem na nossa apostila desses filmes é do Charlie Chaplin, que é esse daqui, ó. E o Gordo e o Magro, que também era um filme que não tinha voz. Então, as pessoas assistiam os filmes e entendiam o que estava acontecendo só por causa dos gestos e da expressão dos artistas. Hoje, nós vamos assistir um pedacinho de um filme do Charles Chaplin para vocês verem como é que funcionava naquela época o cinema. E aí vocês vão perceber, se vocês vão entender a história que está acontecendo lá. E nós vamos assistir um desenho também, que nesse desenho trabalha bem as duas, dois sentimentos, que é a alegria e a tristeza. Nós vamos assistir também um desenhinho para a gente ver como é que funciona essa expressão. Okay? A mímica era, né, de se comunicar. Igual eu falei para vocês, tem muita brincadeira que a gente faz usando a mímica. Existem até uns profissionais, que são os artistas, que trabalham com a mímica. Eles se vestem tudo direitinho e eles fazem, contam a história só fazendo mímica. Certo? Então, aqui nessas imagens que eu coloquei para vocês, aparecendo aqui, ó, a pessoa fazendo a mímica e as pessoas tentando descobrir o que é que ele está fazendo através dos gestos. Ok? Muito bem. Então, olha só. A gente fala muito com os nossos gestos e com a nossa expressão facial, né? A expressão do nosso rosto. Vamos, então, assistir. Vou deixar aqui, ó, esse link aqui, desenho, e esse link aqui é do cinema mudo, tá? Vou deixar aqui nos slides. E se vocês quiserem assistir outros desenhos e outros filmes desse artista aqui, vocês podem vir aqui nesse link aqui e acessar, pede ajuda aí para a mãe, para o pai, vocês assistirem de novo, se vocês quiserem. Então, agora nós vamos assistir o desenho e depois nós vamos assistir o cinema mudo, tá bom? E depois a gente volta para conversar de novo sobre o que vocês entenderam do filme que vocês assistiram, ok? Se liga aí que nós vamos assistir agora. Primeiro, eu vou passar para vocês o cinema mudo, tá bom? Aí depois a gente vai assistir logo em seguida o desenho. E aí depois a gente volta para a gente conversar. Então, só então no filme lá do Charlie Chaplin, só tinha os gestos, né? Então ele estava ficando até doido, porque ele tinha que apertar aqueles parafusos lá, e ele estava fazendo tantas vezes, que tudo quanto é parafuso que ele via, botão que ele via, ele queria
apertar, né? Então a gente entendeu a história ali e virou uma confusão porque ele ficou tão apavorado com esse negócio de apertar botão que ele não podia nem ver um outro botão que ele já apertava também. Né? Então ele a gente consegue entender a história que era numa fábrica, né, que eles estavam fazendo lá um trabalho, né, de algumas peças, e daí ele chega até a entrar lá na máquina, né, e depois volta e a gente entende o que estava acontecendo lá. No desenho também, né, eles queriam ser coloridos, ele descobriu que tinha uma frutinha lá na mata lá que fazia ficar colorido. Então, eles queriam ser colorido, né? Então, o que eles fizeram? Eles foram brincar no arco-íris, porque choveu, né? E a gotícula de água com a luz do sol faz o arco-íris, né? Então, eles foram lá brincar no arco-íris e ficar colorido. Aí eles foram mostrar lá para o camaleão, né? Porque o camaleão ele pode mudar de cor, né? Dependendo do habitat que ele tiver, como defesa. Então, ele muda de cor. E aí eles foram lá contar pro camaleão que eles mudaram de cor. Aí o camaleão viu que mudou, ele mudava de cor sem precisar ir lá no arco-íris, né? E daí eles contam para os amigos, né? Para o rinoceronte, contam para a girafa, para o sapo. E aí todos eles vão lá participar lá do arco-íris para poder ficar colorido, né? Então essa, e vocês viram como eles, as expressões, né, da carinha dos animais, tristes, assustados, alegres, né? Eles estavam muito felizes com aquela novidade de brincar lá no arco-íris, né? E ficar tudo colorido, né? Isso era, foi um motivo de muita alegria para eles, ok? Então, agora nós vamos desenhar. Vamos desenhar as expressões, os sentimentos. Então, vocês podem desenhar esse desenho que nós assistimos agora, né, com a carinha dos animais, na alegria, com tristes, ou mesmo do Charlie Chaplin. Tá? Então, nós vamos registrar as nossas expressões através do desenho agora, ok? Então, nós vamos pegar aí o caderno de desenho, o lápis de cor, e vamos fazer um desenho mostrando as nossas expressões, ok? Muito bem. Então, eu vou aguardar aqui, vamos começar a fazer aí, quem já terminar, quem já estiver fazendo, depois mostra aqui pra gente, ok? A nossa aula tá quase terminando, tá bom? Então, eu quero agradecer já a presença de vocês, agradecer por vocês estarem aí na aula, tá? E deixar para vocês desejar um bom final de semana para vocês, que vocês fiquem com Deus, tá? E a gente se encontra na próxima aula. Combinado? Entendeu aí? Dá um joinha aí para nós, se expressa aí através dos gestos, dá um joinha aí para dizer que tá tudo bem, ok? Beijinhos para vocês.